agorinho mais próximo. Deu. Cara, o negócio mais próximo é Royal Order. Indo pra lá. Ó, Royal Order, o veículo mais perto aqui, não. Calma aí que eu tô calcular aqui o que, que a gente vai fazer. A gente vai ter que ir andando até aqui, ó. A não ser que venha um veículo pra cá, né? Bora. Como se tivesse um helicóptero aqui, mas não tem. Alto calibre aqui. Tem coisa boa aqui. Mochila aí, ó. Oi? Vamos pegar o carro aqui e vamos vazar? Bora da cá. Agora, é agora. Vamos lá. Marca Royal Order que a gente vai meter o pé pra lá pra gente poder ir pro banco. Ver se consegue pegar a mala, né? Olha o carro aí, ó. Não sei se é play ou se é... É boot, né? É play.
que vir, Paulo. Tem que entrar aqui dentro da caixa, dentro da área aqui, ó. Eu peguei uma caixa só, vamos ver se a gente consegue pegar as outras. Fodeu. 4-0 Flamengo no Vasco, mano. Caralho. Sabe pegar a caixa? Sabe, Paulo? Sabe pegar a caixa aqui? Sabe onde fica? Aqui tem que arrumar uma, se tu achar aí, guarda um cabo de bateria e uma bateria, entendeu? Vamos lá. Aqui, colete aqui, três placas aqui, Paulo. Bolsa pra bagagem aqui. Aí, Paulo. Hã? Aí. Ah, tem que ficar ligado. Bora, vamos mandando. Essa aqui é a dos bancos. Deixa eu ver se tem. Opa, calma aí. Vamos fechar aqui a. Aí a gente passa de boa. Deixa eu ver aqui. Ah, tem outra lá pra fechar. Olha lá, fechei lá já, ó. Pronto. Agora não vai ter mais gás. Agora não tem mais gás, tá vendo? Ó, tem máscara aqui, ó. Ô caralho! Tá porra, hein? É, compensação, peguei uma máscara aqui e peguei uma chimera aqui, ó. Aí, que beleza. Vamos devagarzinho, que a gente precisa pegar cabo e bateria pra gente poder passar pro outro lado. Granada de detecção aqui. Caralho. Outro espaço pra banco? Tem que fechar as portas dos bunkers. Fechou, né? Aí, ó. Outra máscara aí, ó.
óculos de... Aqui, ó, óculos de visão noturna. Aí. A gente precisa de óculos de visão noturna. Se achar aí também, pega pra usar. É... Eita caralho, tem play? Tem play aí? É alguma coisa que... Ele passou correndo, mano. Não, não é só a torreta. Não é só a torreta não. Ah, ele destruiu a torreta, mas tem um boot aí que... Caralho, velho. Tem que botar, tem que fechar aqui os bunkers, fechar as portas de bunker. Botão quebrado, tem que fechar lá, ó. Pronto. Sai daí, Paulo. Sai daí que eu tô fechando aí, Paulo. Deixa eu poder ter... A direita. Aqui é se tivesse a chave, ó. Aqui, ó, pra passar pro lado de lá. Bora, Paulo. O que tem de bom por aí? A gente tem que arrumar. Procurar aí cabo e bateria, cara. Deixa eu ver se consigo passar, não. Tem que atravessar pro outro lado. Risco de radiação. Tem suprimentos aqui. Ah, já botou já? Tu tá com... Vem, Paulo, vem me seguindo, Paulo. Vem me seguindo que tu tá sem visão noturna, né? Ah, tá. Então a gente vai direto aqui. Procurar a chave aqui pra gente atravessar pro outro lado. Perto dessas escadas aqui, ó. Costuma ter, ó. A chave, quer ver? Não é difícil achar a chave, não. Ô, filha da puta! Vai dar susto na puta que pariu! Tô tomando tiro! Eu vou cuidar de você! Ah! Mais aí? Calma, tô contigo. Tem que achar a porra da chave. Achou a chave aí, Dakar? Achei a chave. Achei a chave, vambora.
Agora tem que saber pra onde que é a porra da... Onde que é o lugar da Kassab? Eu não lembro. Eu fico perdido nessa porra aqui. Eu tenho, tô com a chave aqui pra gente abrir aquele lugar. É, tem que ir dando a volta assim mesmo, porque aqui, deixa eu ver. Tem que arrumar outro cabo e outra bateria pra botar aqui, tá vendo? Pra poder abrir aí. A pica é essa. Ah, aqui ó, da carro. É esse AV1 aqui, ó. Vai abrir aqui, ó, Paulo. Moleque é bom, hein? É bom, hein, Dakar. Tem que levantar a visão noturna. Da caixa aqui, ó. Que é isso que você marcou aí? É peça da arma? Não, é cabo, tem que ser cabo. Tirando em aliado. Tá arma aqui, é munição. Você tá atirando em aliado. Bateria de carro, vou levar, né? Ver das duas. Pessoa aí, Paulo. Eu tenho que fazer ela para poder liberar lá a área restrita, né?
Eu tenho que ir lá na. Tem coisa das boas aqui. Caixa de munição aqui, ó. Preciso ir naquela área. Onde que é, Paulo? Ou na... É aquela área restrita onde tem que usar a chave. Eu tô com a chave aqui. Esqueci onde é, não sei se ele sabe onde é. Arrumar um mochilão pra vir pra cá, mano. Vai pra cá, ó. Lugar, não é aqui. A área restrita onde tem a chave. Eu tô com cabo e a bateria aqui pra gente abrir. A porra tá bugada. Ah, achou, isso aí, ó. O cara sabe onde é, ó. A chave aqui. Ô, caralho, um tiro aí. Aí. Tiro aqui. Vem, Paulo, vem embora, Paulo, vem embora. Munição aqui. Munição aqui! Munição aqui! Pegar a caixa. Vou pegar a caixa. Vou pegar a caixa. Ai, máscara aí. Achei uma máscara de gás. Aqui é onde é a loja, Paulo. Ó. Livro, fita, serviço principal dela. Documentos confidenciais. Onde é, Dancar? A parada.
É lá onde o Duncan foi. Onde já dá pra pegar o chefe, pegar a mala. Vou falar. Paulo, vou pegar a maleta, né? Eu quero desbloquear o bagulho da arma, né? Cara, isso aqui é muito grande, mano. Olha isso. Colete das placas aqui. Pra onde que você foi aqui? Me fudeu, cara. Lá pra cá. Tem que abrir aqui? Ué? Não tem a chave daí não? Eu usei a chave lá naquela parada lá. Tem que usar outra chave, é isso? Ah, o que? Botar o que aqui? O que, que tem que fazer aqui? Botar. Eu não sei o que, que é, cara. Escreve aí. É o que? A bateria, o cabo da bateria? Toma aqui, ó. É. Nem sei onde a bateria é. É. Tem coisa das boas aqui. A bateria aí, ó. Indo pra lá. Aí não tem como adivinhar, vambora. Vamos fazer o que tem que fazer que eu não sei o que é, vambora. Vai que eu vou te seguindo, vai que eu vou te seguindo. Vai embora. Tu tá de 01, bora 01. Oi, porra, mano. Tô louco, é por aqui, mas não precisava ir por lá, né? Dá pra abrir aqui não? Não, não. Tem que ir lá, tem que ir por ali, ó. Tem que ir por ali, né? Por aqui, ó. Né? Aqui, ó, tem um buraco aqui, ó. Indo pra lá. Bora. Não, Paulo. Tem que quebrar primeiro. Molotov lançado. Suprimentos.
médio calibre. É aqui que pega o rinoceronte, não é isso? Ó, o rinoceronte e o sniper. Eita porra, Bahia. Cadê ele? Cadê esse puto? Aí ele tá aí, Paulo. Ele tá aí, Paulo. Tô sem munição. Sem munição. Mandando molotov. Vou abrir aqui, ó. Se afasta do cara. Volta, volta lá pra porta, volta lá pra porta, volta lá pra porta. Volta lá pra porta pra gente não morrer aqui. Ele tá me batendo, ele tá me batendo, filha da puta! Relaxa, você aguenta. Ah! Granada de luz! Dele. Olha o sniper lá em cima. Olha o sniper lá em cima. Vem, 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 Dankai. Vem pra cá, vem pra cá. Olha o sniper lá em cima. Vem, vem pra cá. Baixa um pouquinho. Vem pra cá, vem pra cá. Vem, Paulo, vem, Paulo, vem, Paulo. Vem pra cá, Paulo. Não tô vendo. É o sniper, cara, é o sniper aí, ó. Vem, Dankai, senão fodeu. Se o Dankai cair, fodeu. Vem, Dankai. Fodeu, mano. Errou, errou, Dankai. Ó! Tô meio já salvando assim. Cara, tem que pegar o sniper lá em cima, mano. Opa. Matei, mas não foi o sniper, não. O rinoceronte já foi? Não é nada. Vem, Paulo, vem. Tô levando um tiro aqui. Tô dando nele, tô dando nele, tô dando nele. De nada, mano.
tô sem munição, mano. Ai, sem munição. Tem que pegar a arma do chão. Olha, traz ele, Danca. Traz ele pra cá de novo. Ai, acabou a munição de novo. Tem munição aí não? Aí, mano. A gente vai ter que meter o pé. Ai, tomei! Caralho, fodeu. Se o Duncan cair, fodeu de novo. Semtec chegando! Eu vou cuidar de você. O negócio é, eu tô preocupado é com a... Graças. Vem, Paulo. Tá se arrastando pra cá, Paulo. Tá quase indo. Ok, me ajuda. Tô falando pra tu? Caralho! Chegou um monte de boot aqui agora. Vem, Paulo. Deixar eu cair de vez aí já vai demorar mais ainda. Forças especiais inimigas aqui. Bem, preciso de ajuda. Agora fodeu. Eu vou cuidar de você. Deixa que eu levanto ele, Dakai. A gente tem que meter o pé, mano, que não vai dar tempo não. 3 minutos. Bora. Tem que ir lá em cima, atrás do cara. Não dá não, né? A gente tem que ir embora. Eu não sei se ele matou. Matou o rinoceronte? Dá um tirinho aí em cima. Tá. Bora. Onde que a gente tem que ir? Eu tô perdido, mano. Ah, pra cá. É aqui? Bora. Não, tem um esqueminha aqui, deve ter. Ah. Ai, fodeu, mano. Dá a volta, eu acho.
Aqui, ó, escada aqui, ó. Olha aí, cuidado aí! Puta que pariu. Ideia falar, cuidado aí. Agora tem que ir rastejando que ele tá em cima já. É, olha o snipe aqui. Olha o snipe aqui, ó. O snipe tá aqui, ó. Ah, fodeu. Fodeu de vez. Ida, quer caiu, já era. Aí a nuvem também. A gente tem que vir melhor preparado pra pegar esses caras. Tá bom.